Bom dia a todos e todas. Esses microfones já ficam abertos perpetuamente. Eles pegam a gente de, de surpresa. É, bom dia ao cerimonial. Agradecer primeiramente a vocês por estarem sempre conosco, né, nos ajudando em todos os trabalhos aqui da casa. Autoridades presentes, senhoras e senhores, sob a proteção de Deus, declaro aberta essa cerimônia de reinstalação da Frente Parlamentar em defesa da família, adoção... E da primeira infância. Para compor a mesa de trabalho, convido é, o, doutor, é, o juiz, o excelentíssimo doutor Sérgio Luiz Ribeiro de Souza, juiz de direito e coordenador da Coordenadoria Jurídica de Articulação das Varas da Infância e Juventude e Idoso do Tribunal de Justiça. Haja acúmulo, né, doutor Sérgio? É. Seja <laughs> é muito bem-vindo. Convido também é, o doutor. Felipe Fernandes, presidente do Movimento Nacional de Adoção e da Comissão da Criança e do Adolescente do IBDFAN. Seja bem-vindo, Felipe, meu colega de pós-graduação também, no MP. A gente tem que lembrar daqueles momentos muito bons, né? Muito que saudades aquela turma. Convido também o a doutora Silvana Moreira, presidente da Comissão Nacional. De adoção do Instituto Brasileiro de Direito da Família, e BDFAM e da Comissão de Direito da Criança e do Adolescente da OAB. Seja bem-vinda, minha querida. É sempre um prazer rever vocês. O doutor Rodrigo Azambuja está a caminho, vai ter que se dividir, e eu também, né, em, na, na, na cerimônia de instalação dessa frente e na audiência pública que teremos da Comissão da Criança, que eu também faço parte. E também a. Tinha alguém que me falou que estava a caminho também. A doutora Bárbara Toledo, que também... O trânsito de manhã é bem complicado. Agradecer a presença de todos vocês. Né? E, assim que eles forem chegando, a gente vai é, chamando para compor a mesa, porque o doutor Sérgio tem uma audiência importante e, daqui a pouquinho, vai ter que sair, que já, está, é, já era para estar... Já está acontecendo. Né? O doutor Sérgio abriu uma exceção aí, mas eu, eu entendo que ele, como juiz, tem que estar junto, é preciso estar presente. Né? É, pedimos a todos que fiquemos em posição de respeito para ouvirmos o hino nacional. As plácidas plástico, povo o é do brado retumbante, e o sol da liberdade, raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braços fortes, entroceiro, ó liberdade. Desafio nosso peito à própria morte. Ó oh, pátria amada, salve, salve. Brasil sonho intenso, raios vívido, de amor e de esperança, terra desce. Se teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, as bela, és forte, pátria do colosso. Se o teu futuro espelha essa grandeza, a ah, terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, o pátria amada, dos filhos desse sol, és mãe. gentil, pátria amada, Brasil. Em esplêndido, ao som do mar, a luz do céu profundo, as ó oh Brasil, florão da América, iluminado o sol do novo mundo, do que a terra mais garrida. Seus risonhos, dos campos têm mais flores nossos bosques têm mais vida, nossas vidas O teu seio, mais amores. Pátria amada e toda atrada, salve salve, Brasil seja seja símbolo, o lábaro que estendas estrelado, e fito verde e louro dessa flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas ergues é a justiça, clava forte, verás que o filho teu não foge à luta. Quem teme quem te adora, a própria morte, terra adorada. Entre as mil, és tu, Brasil, pátria amada. Dos filhos, deste sol, és gentil pátria amada, Brasil. É, antes de, de, da minha fala aqui, bem brevemente, vou registrar a presença de algumas é, pessoas importantes aqui para nós. A Vanessa Bel, Belchat. Acabamos de receber aqui o deputado Pedro Brazão, por gentileza. Pode se sentar. Deputado Pedro Brazão, aqui ao meu lado. Além de compor essa frente, nosso deputado é o vice-presidente dessa casa, o que nos honra muito. Aqui na nossa frente parlamentar, né, ter o nosso vice-presidente da casa, é, compondo. Muito obrigado, que eu sei que o senhor. Aqui, ó, do meu ladinho. Eu sei que o senhor tem aí várias agendas. É, a Vanessa é, está representando a deputada Marta Rocha, que está no outro compromisso, mas fez questão de enviar aqui um, uma assessoria presente da deputada Marta Rocha. A Flávia Guiar. Também a doutora Flávia. Ela está representando o deputado Dionísio Lins também, que faz parte dessa frente, sempre fez, e que está em outro compromisso, mas está representado aqui pela sua chefia de gabinete direto. Muito obrigado. O Nélio Georgini, é, que é diretor do IAB, do Instituto dos Advogados Brasileiros, manda meu saudoso abraço para o presidente. Da, do IAB. Tive a honra de receber a, a maior honraria daquela casa. Mande meus fraternos abraços para ele. A Estela Gigante, que é assistente social do Quintal de Ana. Muito obrigado, nosso querido Quintal de Ana, aí também presente. Eu já vi a nossa queridíssima Bárbara. Bárbara, por gentileza, acompanha a mesa. <laughs> a Bárbara é, Toledo, que é aí do quintal, do nosso querido quintal de Ana. Foi meu primeiro contato com, com essa temática da adoção, foi com o quintal de Ana. Guila é, Gionotti, cheio de nomes, muito... Vice-presidente da IBDFAM e Comissão de Direitos das Criança e do Adolescente da OAB do Rio de Janeiro. Seja muito bem-vinda. Cadê ela? Ali. É, o Jonathan... É, Rosas, que é assessora parlamentar da deputada Célia Jordão, também presente aqui representando a deputada Célia Jordão. Muito obrigada. É, os deputados que estão agora nessa, nesse horário tem muita reunião de comissão e, e, e também de audiências públicas, então dificulta um pouquinho para os deputados, mas a gente tem que dar o adianto na casa. Né? Sem, sem mais delongas, eu, eu vou aqui fazer minha fala. Para a gente passar a palavra ao doutor Sérgio, primeiramente, por conta da audiência que ele precisa estar presente. Mais uma vez, bom dia a todos e todas. É uma grande satisfação retornar hoje os trabalhos da Frente Parlamentar em Defesa da Família, da adoção e da primeira infância da Alerge. Essa frente mista né, com as temáticas que são de suma importância para, para a nossa sociedade. Desde 2019, já debatemos neste fórum importantes temas. Entre eles, o desaparecimento de crianças e adolescentes, os fundos e conselhos da criança e adolescente, a implementação do itinerário terapêutico para as crianças com deficiência, ali em conjunto com a comissão, com a comissão da pessoa com deficiência, a política, a, a política pública para a, a primeira infância, que é de suma importância, né? nós temos aí um marco legal da primeira infância que se eu não me engano completou sete anos e a gente é, se baliza muito por esse marco e a primeira infância é crucial para a vida das nossas crianças então a gente já vem discutindo debatendo esses temas esse trabalho só tem sido possível graças a, graças a todos vocês é muito bom poder contar com a parceria de tantas autoridades e instituições que nas suas respectivas áreas de atuação sempre contribuíram efetivamente com os trabalhos dessa casa legislativa. Isso nos permite entender os problemas que se apresentam, debater e buscar as condições necessárias para a melhoria da qualidade de vida da nossa população. É, iniciada esta nova legislatura vamos retornar às reuniões da Frente Parlamentar em Defesa da Família, adoção e da primeira infância, a partir da aprovação dos temas das primeiras reuniões e a partir da contribuição dos presentes. Nós queremos construir uma pauta com a participação de todos os deputados que compõem a frente, as instituições e a sociedade civil, que também compõem essa frente parlamentar para discutirmos, de fato, assuntos e temáticas que tenham relevância e que daqui a gente possa produzir sugestões de políticas públicas assertivas e efetivas para a população. É, tendo até a presente data, como membros, os deputados, eu, tia, deputada Tia Ju, que vos fala, deputado Brazão, que está aqui ao meu lado, deputada Célia Jordão, deputado Samuel Malafaia, deputado Rosenberg Reis, deputado Fábio Silva, deputado doutor Deodato, deputada Marta Rocha, deputado Dionísio, e... E por, é, pela, é, dou por instalada, reinstalada, na verdade, a frente parlamentar, com a presença marcante é, dos deputados, ainda que pelas suas assessorias diretas, chefias de gabinete. Então, declaro, reinstalada a frente parlamentar, é, que a gente já vem aí discutindo. e Tocando ela desde 2019. Está reinstalada, Frente Parlamentar em Defesa da Família, da adoção e da primeira infância. <laughs> Passa a palavra agora ao excelentíssimo, excelentíssimo doutor, é, o juiz Sérgio Luiz Ribeiro, que é o coordenador da Coordenadoria Judiciária de Articulação das Varas da Infância, e também é juiz da quarta vara da infância, da juventude e do idoso. Como a gente sonha em ter um pouquinho de separação dessas varas aí, porque acumula muita coisa. A com a palavra, doutor Sérgio. Excelentíssima deputada Tia Ju, excelentíssimo deputado Brazão, integrante dessa frente parlamentar, nas pessoas de quem cumprimento a todos os presentes. Em primeiro lugar, deputada Tia Ju, parabéns por essa reinstalação de grande importância, essa frente parlamentar, em defesa da família, da adoção e da primeira infância. E talvez a gente não tenha notado uma nuance muito importante, porque é, quando a gente vai tratar desse tema, da, da criança e do adolescente vulneráveis, particularmente da criança, fala-se muito em adoção. Mas notem que aqui a Frente Parlamentar ela fala primeiro na família, porque o direito fundamental previsto na Constituição no Estatuto da Criança e do Adolescente é o direito à convivência familiar. E comunitária. Essa, esse direito à convivência familiar engloba a família natural, a família extensa e a família substituta. Então, qualquer uma dessas famílias. Quando a gente fala de adoção, a gente está falando da família substituta, não podemos esquecer das outras famílias. Então, essa frente parlamentar tem a amplitude necessária ao falar também da, da família, não só da adoção, não só da família substituta, que é a adoção, mas das outras famílias também. Então, isso é muito bom fala da primeira infância, né? é, como foi dito pela tia Ju, é a maior janela de, de desenvolvimento que o ser humano tem na vida. Nunca mais nós temos tanto desenvolvimento numa velocidade tão grande como na primeira infância. Já há estudos mostrando, em termos financeiros, quanto se tem de resultado financeiro. A cada dólar investido na primeira infância, quanto isso vem de resultado lá na frente. Já há estudos correlacionando o maltrato da criança na primeira infância com índice de criminologia. Então, está mais do que provado, inclusive cientificamente, que é necessário sim investir na primeira infância. E aqui nós temos um, um universo de coisas, na né, Tia Ju, para trabalhar. Quando a gente fala aqui da família, e eu falo de todas elas aqui, é a gente pensar na questão da necessidade de um, equipamentos para o tratamento de pessoas é, com dependência química, porque a dependência química é um fator que destrói muitas famílias, é um fator que muitas vezes deixa é, é sequelas. Então, é, muitas vezes nós temos criança, adolescentes, ficando se a família de origem. Entendo que ir para a adoção pela questão da dependência química não tratada devidamente, é, o acompanhamento psicológico. Seja dessas famílias naturais para conseguirem enfrentar suas questões, se remodelarem para respeitar os direitos das crianças e adolescentes, seja dos, seja dos próprios ado adotantes, nós temos aqui o Quintal de Ana, que faz um trabalho espetacular com isso, inclusive no pós-adoção, né, doutora que é muito importante. Então, nós precisamos desse acompanhamento psicológico para preparar, os adotantes para preparar as crianças adolescentes que vão ser adotados e para acompanhar essa adoção, porque a sentença de adoção não é algo mágico. O juiz sentencia a adoção, pronto, nunca mais haverá problemas na família, nenhuma questão vai surgir, não é assim que funciona. Então, nós precisamos desse acompanhamento e, infelizmente, a rede pública ela não tem a, a estrutura necessária. Então, há muito. Há muito o que se investir aqui, há muito o que se tratar nesses campos todos, deputada Tia Ju, porque eu, por tudo que tenham visto ultimamente, eu trago só dois fatos mais recentes aqui. Os conselhos telares estão, estão recentemente sem dinheiro para botar gasolina nos carros e os abrigos estão há três meses sem receber. Então, assim, quando a gente vê a forma como... As nossas crianças e adolescentes estão sendo maltratados. Eu digo isso não com uma sentença, não com uma sentença imutável. Eu digo, digo isso como uma constatação. O Brasil não tem futuro. A constatação hoje. E eu faço essa comparação com aquela apresentação de avião. Que tem um avião de exibição que ele vai, sobe, sobe, de repente ele desliga o motor, ele começa a cair, bico para baixo, rodando. Constatação daquele fato, do retrato daquele momento. Se o avião continuar com o bico para baixo, motor desligado naquela velocidade e o piloto não pular, aquele avião vai cair no chão, vai se destruir, o piloto vai morrer. É fato, isso é uma constatação simples. Mas isso é uma sentença imutável? Não. Por quê? Porque ele pode fazer o que em regra faz, graças a Deus. Né? Ele liga o motor, ele assume o mancho e ele muda a direção desse avião. E nós temos aqui pilotos. Que estão aqui exatamente ligando esse motor, puxando o mancho, que é o que está sendo feito aqui com essa reinstalação dessa frente parlamentar, para mudar essa realidade. Porque, assim, nós temos hoje, por todos esses mal tra maus tratos a criança e adolescente no Brasil, de forma geral, um avião embicado para baixo caindo. E se a gente não ligar esse motor e puxar esse mancho e mudar essa direção, vai cair. E aí não tem futuro. Então, quando eu digo Brasil não tem futuro, não é uma sentença imutável. Se continuar nessa toada, por exemplo, tia Ju, um terço dos adolescentes sem estudar e sem trabalhar. Então, que país tem futuro quando um terço dos adolescentes não estuda nem trabalha? Isso é um fato, isso é uma constatação. Mas e se a gente of oferecer... É, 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 cursos profissionalizantes para esses adolescentes, se a gente ampliar as vagas de, de jovem aprendiz, as 55 mil vagas que são devidas pelas empresas no Estado do Rio de Janeiro, forem criadas e forem ofertadas para esses adolescentes, a gente muda rapidamente esse futuro? Muda. A gente liga o motor do avião e muda a direção. Então, é possível mudar essa direção rapidamente. E é necessário que todas as instituições, Poder Judiciário, eu coloco lá em primeiro lugar nessa lista, o Poder Legislativo está fazendo sua parte. Que todos, todas as instituições atuem de forma efetiva. Nós não precisamos mais de fala, de blá blá blá. Nós precisamos de efetividade. Isso aqui é efetividade. Então, parabéns, Tia Ju pela, e a e à Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro pela iniciativa. Muito obrigado. Obrigada, doutor Sérgio. Ótima, ótimo esclarecimento para que o público também consiga entender. O senhor fica à vontade, que eu sei que o senhor precisa se ausentar. Fique à vontade, o doutor Rodrigo Azambuja acaba de, de vir de um outro compromisso, aí já convido ele para se assentar. E obrigado pela parceria. A sugestão aqui, a gente vai ler daqui a pouco a aprovação das temáticas. Né? E fazer uma correção aqui, Eu, a assessora da deputada Célia Jordão, o nome dela é Natana Rosas. Cadê a Natana? Ah, tá desculpa, tá, Natana. É Natana. já sentado aqui, seja muito bem-vindo o Dr. Rodrigo Azambuja, que é coordenador da coordenadoria. Esse, esse ano começou e eu perguntei, doutor, o senhor continua coordenador da coordenadoria da infância e juventude da Defensoria Pública? Eu fico sempre anunciando ele e às vezes a troca e a gente não sabe, mas ele continuou, foi reconduzido ao cargo e continua aí. Seja muito bem-vindo na coordenadoria da infância da nossa querida Defensoria Pública, que tem sido parceiro. E a Bárbara Toledo, que também já está sentada aqui conosco, que é a fundadora do nosso querido Quintal Diana, que prepara as famílias para adoção e cuida dessas famílias pós-adoção. É importante fazer esse registro. É... Dito isso, eu queria aqui passar a fala... Para o, eu não sei se o deputado Brazão tem um outro compromisso, que eu tirei ele de uma reunião, ele veio aqui para a instalação, e aí eu queria passar a palavra para o deputado é, Pedro Brazão, nosso vice-presidente aqui da Assembleia Legislativa e membro dessa, dessa frente, para que ele possa também ir para outra reunião, o outro compromisso que ele, ele tem. Com a palavra, deputado. Obrigado, tia Ju, obrigado, presidente. Obrigado pelo carinho né, da gente participar dessa frente parlamentar, que a gente precisa muito, realmente. E, eu, como eu digo, é, o nosso, nosso país não tem culpa, quem tem culpa são as pessoas que estão dentro, administrando o nosso país, são os gestores. O nosso Brasil é uma coisa mais linda, o Brasil, essa né, terra, né, é uma terra que atende a todos, não tem nenhum tipo de, de, de diferença entre cores, né? Nacionalidade nenhuma, certo? Isso que a gente importa. Então, nós temos que realmente ter essa preocupação, como a nossa presidente falou aqui, entendeu? É, é muito importante ter uma mulher de frente, que as mulheres que sabem as dores, sabem os problemas, né, com filhos, com todos os problemas, que tem uma visão maior da vida, né? Nós somos pais, mas temos uma visão bem menor do que as mulheres. Por isso que eu acho é muito importante essa representação aqui entre três mulheres. Quero parabenizar também a dona Silvana Moreira, está tá aqui representando, Silvana, Silvana Moreira representando, doutor Felipe né? Fernandes também, e o doutor Rodrigo né? Azambu, e a doutora Bárbara. Tá? Parabéns pela, pela, pelas atitudes, por tudo. Né? E hoje eu só quero falar uma coisa a respeito da, da, da infância e adolescência, né? que a tia Ju também é uma defensora muito. Né, como parlamentar aqui com vários mandatos, com a experiência que ela tem, tá? Parabenizar ela pela, pela, pelas atitudes, pelo confronto, enfrentamento, né, de vários momentos difíceis que tem muitos homens que são têm preconceito da mulher, né, de estar aonde está. Então eu quero parabenizar por, por, esse, por esse, esse trabalho lindo que você faz aqui há vários anos, permanente, porque é difícil a gente permanecer aqui dentro da Lerd certo? São 70 deputados que concorrem com mais de, mais de 5 milhões, mais de 5 mil candidatos, não, muito mais de 5 mil candidatos que a gente consegue se manter aqui. E quero falar também da FIA. Nós entramos na parte da FIA, né, na época ela sabe disso, e só fizemos as coisas crescerem lá. Na época tinha nove, existia nove... É, Sobre ah, o PTPA, em cima, hoje nós estamos com 29 do PTPA, que são cursos um curso que é estágio né, para as crianças, né, que faz esse curso de 15, 16 anos. Nós conseguimos aqui na LERJ 40 estágios, presidente, para hoje o estagiário, ainda a partir do momento que saia da FIA, vem para cá, com 40 estágios, para ter um salário mínimo, no mínimo um salário, porque muitos lugares que vão fazer estágio não tem nenhum apoio financeiro, mas aqui a LERJ deu. Está tendo, só falta só o nosso presidente o Rodrigo Barcelá assinar. Nós conseguimos também, através do Alexandre Vale, que era, que era secretário de educação, nós conseguimos lá mil vagas para também, para essa frente né, dele, desses jovens terem esse estágio. E é isso que eu peço, essa união aqui, nossa presidente, que a gente só possa somar. Isso que nós temos que fazer. Que crítica todo mundo faz. Em plenário, todo mundo... é um direito de cada um, é democracia. Mas eu quero ver a pessoa trazer a receita do bolo. É muito fácil jogar pedra no telhado dos outros, certo? Mas quando joga no nosso, entendeu? A gente vai né, e grita. Então, eu acho que é isso que nós temos que ter, essa união, que é isso que a nossa deputada está fazendo, criando essa união e essa força. Porque só a voz do povo que consegue, ela sozinha não faz nada. Se vocês se multiplicarem aqui, na próxima aqui, né, tiver o auditório todo cheio, aí sim, aí a imprensa vai estar tá aqui. O apoio de todos os deputados vão estar aqui. Isso que nós temos que fazer: cada vez aumentar e dar mais poder a ela, que ela possa estar bem representar, representar vocês aqui, representar aqui o parlamento que precisa. É isso que eu peço sempre: não adianta a gente chegar e criticar e fazer. Tem que, ao contrário, é trazer mais mais gente que possa assumir essa bandeira. Tá? Meu muito obrigado e que Deus abençoe todos vocês. Tá? Um bom dia para vocês. Obrigada. Muito obrigada pela parceria. O senhor fica à vontade, tá? Obrigado. deputado Pedro Brazão tem nos ajudado muito nessa pauta. É o nosso primeiro vice-presidente. Eu tenho a honra de fazer parte com ele como segunda vice-presidente da mesa diretora é, na, na Assembleia Legislativa. Hoje a gente faz frente ali também, dá os gritos da gente na mesa diretora grito de socorro e pedido uhum. né, para os mais. É vulneráveis e invisibilizados. Obrigada pela parceria. A gente a gente trabalha muito pra, pela representatividade. Né? O, a ocupação do cargo só é especial para gente pelo valor de representatividade que ele tem. Não pela por vaidade da Tia Ju, mas pelo que ele representa para inúmeras pessoas. É. O doutor Rodrigo Azambuja, eu acho que tem outra reunião também para ir, né? É, eu uma... vou pular um pouquinho aqui a, a ordem para ir dando é, oportunidade de participação. Eu vou passar a palavra para o doutor Rodrigo Azambuja, para que ele possa também. E aí, o senhor registra lá para mim, por favor, que eu não estou na, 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 na reunião lá na, na, da comissão, da, por da por comissão porque eu estou aqui na da frente. Tá ótimo. Por gentileza. É, bom dia a todas e todos. Te ajudo. é cumprimentando a senhora, cumprimentos aqui os membros da mesa e a plateia a assistência é, falou hoje da minha alegria pelo pela reinstalação da frente, né? Já tivemos caminhando aí quatro anos no mandato passado e agora teremos mais quatro anos aí com essa frente que é potente. Nem sabia que o deputado Brazão fazia parte, mas percebemos. Temos dois vice-presidentes da casa é, compondo a frente, então tenho certeza de que ela vai conseguir. Cumprir seu papel, que é potencializar as ações na família. Se a família não conseguir ser protetiva, na família substituta, porque o importante é que as nossas crianças tenham uma família e convivam com ela e com a comunidade. E também esse destaque, esse recorte especial que a senhora sempre faz em relação à primeira infância. São esses nossos meninos e meninas aí de 0 a 6 anos, onde tem uma grande janela de oportunidade aí para que os investimentos. É, permitam a aquisição de capital humano, e competências que vão é, ficar aí ao longo de toda a vida. Então, sim, é uma enorme alegria o lançamento da frente. Saber, eu sempre soube, mas é, do seu compromisso com a causa da infância e da adolescência aqui no Estado do Rio de Janeiro. Mas que bom que ela se materializa é, em ações concretas que vão permitir o debate, né, do tema, a incidência, muitas vezes políticas, para resolver é, os problemas que o doutor Sérgio já na rua aqui que a gente enfrenta. E é... a lembrar, tia Ju, a fazer um convite. Ah, dia 25 de maio a gente celebra o Dia Nacional da Adoção, né? Então, pensar... Uh, se nós podemos todos aqui fazer alguma ação conjunta para esse nós dia. Nós temos a nossa caminhada que toda, os ofícios né? já estão sendo encaminhados. A então, gente... estarei com a senhora na caminhada. E nós vamos fazer né, um, no dia 25 um mutirão de atendimentos né, das pessoas que nos procuram para deflagrações de adoções. Então, a ideia é antecipar uh, os agendamentos lá na Defensoria Pública para que a gente dê logo a entrada nesses pedidos né, de adoção. O... lembrando então desse dia né? acho que é importante cada vez mais uh, essa temática via tona para a gente conseguir discutir alguns empecilhos que vão acontecendo no processo judicial não só no processo judicial mas uh, nas políticas públicas que vão uh, gerar ou não né? eventualmente o, o, ali, o afastamento da, da criança o acolhimento da criança é importante a gente sempre falar disso, e também esse acompanhamento pós, que a gente percebe que a despeito né, de todo uh, o trabalho das, dos grupos de apoio à adoção, precisava uh, institucionalmente estar uh, tá mais fortalecido, né, que as equipes técnicas uh, dos serviços de convivência estivessem preparados para orientar essas famílias aí, afinal de contas, uh, exercer a maternidade, eu não, ainda não sou pai, né? mas exercer a maternagem e a paternidade não é algo que a gente nasce sabendo fazer né então esse apoio essa orientação esse auxílio é sempre muito importante. Uh, conte conosco lá na defensoria estamos sempre abertos uh, para discutir temas, entender melhor esse gargalo uh, às vezes a defensoria é compreendida como parte do gargalo viu te aju que a gente faz muito recurso etc e tal mas apesar de não compartilhar dessa visão, Acho que pode ser discutido. A gente pode é, lançar luzes aí mais sobre o tema e para o papel também ser compreendido, porque muitas vezes a gente, além de atuar pelo adotante, a gente atua né, na defesa da família natural, que merece ter uma defesa efetiva. Mas, lógico, que o papel último nosso é assegurar o superior interesse da criança, que não é o que está na minha cabeça, na cabeça da Bárbara, da Silvana, mas é aquela decisão concreta para aquele caso em que mais assegurem direitos, né? Não só convivência familiar, mas educação, saúde, enfim. Sempre lembrando também que o papel não é só, né, da família, mas da sociedade, do Estado, e por isso que essa frente aqui é muito potente, né? Porque ela faz com que sociedade e Estado estejam aí se debruçando nessa causa. Então, fico aqui, vou continuar com a senhora aqui mais tempo, porque essa mesa aqui tem companheiros aí muito queridos da causa, tentar ouvir todos. Já estou aqui no celular com os assessores lá da Comissão de Direitos da Criança, vendo quando é que vai começar. Aviso que a senhora está aqui no lançamento dessa importante iniciativa. E seguimos juntos aí pela família, adoção e primeira infância. Muito obrigado. Obrigada, doutor. Na verdade, a maternagem e a, a assumir a paternidade, quando vem um filho aí, não importa de que forma ele veio, Importa que ele é filho, ou do coração, ou do ventre, não vem um manual de instrução. E cada um, cada um, um filho é um mundo diferente do outro. Não dá para nem pra usar a mesma fórmula. É porque às vezes não dá certo. Ou quase sempre. Passa a palavra agora à doutora Bárbara Toledo, a nossa querida fundadora do Quintal de Ana. Bom dia a todos, é uma alegria poder estar aqui nesse dia maravilhoso, um sol poderoso lá fora nos iluminar, nesse momento tão especial para a causa da adoção, para os grupos de apoio à adoção. Então, eu quero agradecer aqui a presença de todos vocês, desejar um ótimo dia, em um ótimo momento aqui nessa reunião. Saudar meus amigos, parceiros de caminhada da adoção, dessa luta que o quintal de Ana já trava, vai completar 23 anos é, da sua existência, para tentar em, é, fazer valer uma cultura verdadeira da adoção. Então, quero agradecer aqui, né, quer dizer, saudar. A Silvana, o Felipe, a Estela, o Lula, assim, rapidamente a Júlia, as pessoas que eu estou conseguindo é, visualizar, mas assim, pessoas que caminham conosco de forma aguerrida para dar destaque a criança como um sujeito do direito de viver em família. Quero saudar aqui o Dr. Rodrigo, a defensoria pública, né? E aí sauda a defensoria pública, que realmente é uma instituição que tem uma missão muito difícil, porque de um lado ela tem que fazer a defesa da família biológica, né? Mas, de outro, ela é tão procurada por tantos pretendentes da adoção, porque, ao contrário do que as pessoas imaginam, a adoção não é um, um, uma opção para as famílias é, com certa situação financeira e que não conseguem realizar o sonho da paternidade, da maternidade. A adoção é muito procurada por pessoas humildes. Pessoas de baixa renda, né, que não podem recorrer aos métodos de reprodução assistida, e têm o desejo legítimo e responsável de serem pais. E essas pessoas só podem contar com a Defensoria Pública para fazer a sua defesa. E ainda tem um outro papel, como o senhor mesmo disse, defender o melhor interesse da criança, no caso concreto. E qual será o melhor interesse da criança? Vamos, vamos deixar isso pendurado aí no varal, porque eu tenho que saudar agora essa mulher espetacular. A deputada de Tiaju, a verdadeira amiga da adoção da nossa causa, que abraçou essa causa, não só no seu trabalho, né, mas na sua vida pessoal, na sua família. Então a senhora está experimentando o que é o amor adotivo. O que é ser família por adoção? E família por adoção é igual a outra qualquer, como a tia Ju falou. É uma família que tem amor, mas um amor comprometido com essa responsabilidade. Responsabilidade qual responsabilidade? De cuidar, de formar aquela pessoa que pelo direito, pela psicologia, é uma pessoa em formação, ela não pode responder por si só. Então, ela precisa de adultos que respondam por ela. E quando esses adultos não podem responder por ela, colocam-na numa situação de risco, de vulnerabilidade social, o que, que nós fazemos? Nós temos que garantir o direito fundamental, constitucional, dessa criança viver em família. E aí a adoção se apresenta como a opção mais segura. Que não se compara à tutela, não se compara à guarda provisória, ainda que seja definitiva lá, mas não é uma adoção. Porque a adoção dá nome à criança, dá sobrenome à criança, dá direito a alimentos, dá direito à a, a, a partilha de bens no inventário, ao plano de saúde, a várias coisas. Ela se torna filho, que isso foi um mérito da nossa Constituição Federal. Acabar com a diferença entre filhos biológicos, espúrios, ilegítimos e adotivos. Filho é filho. E só sabe o gosto de amar uma pessoa que não saiu de você, mas que se torna indispensável para a sua existência, quem experimenta a adoção. Aquela pessoa que você não produziu com seu, seu óvulo, no meu caso, o homem com seu sêmen, ela não é a sua cópia fiel, né? não tem o seu narigão, ou a, a, a sua orelha de abano. Mas ela é diferente. Mas ela é fundamental à sua existência. Aquela criança, aquele adolescente chato, né? que vai ficando chato que entra de repente no seu quarto, mãe, eu tô com esse problema, eu tô com... eu tive um pesadelo ou eu briguei com meu namorado com a minha namorada, enfim, e você abraça, você fala que bom que ele está aqui pedindo a minha ajuda, o meu apoio. É isso que a gente está falando e eu quero parabenizar a deputada por ter ampliado o conceito, digamos assim, de uma forma plural. Dessa frente. Quando essa frente, isso é um momento muito importante para nós, do movimento da adoção, que em 2010 nós estávamos instalando essa frente aqui. Né? Nós estávamos, quem somos nós, mas nós estávamos juntos. É a, a população, o povo, recebido, abraçado por essa casa que representa o povo do Rio de Janeiro. Estávamos, portanto, então eu não errei. Estávamos instalando essa frente da adoção. Que era importante dar destaque a esse tema. Porque o Estatuto da Criança fala e todo mundo interpreta. A adoção é a última opção. Ledo do engano. A adoção não é a última opção. A adoção é a única opção. Porque as famílias biológicas elas têm que aprender a adotar seus filhos, porque a adoção implica no conceito de cuidado e assunção de responsabilidades, as responsabilidades parentais, o tal do poder familiar que outrora foi poder, pátrio poder que não é nada de poder é dever. É muita responsabilidade nas costas dos pais. E nós temos que apoiar essas famílias. Elas têm que aprender a adotar seus filhos todos os dias. E quando você amplia para frente da família, da adoção, da primeira infância, prestem atenção. Realmente a gente tem que apoiar a família. Então a gente está aqui para abraçar essas famílias. O quintal de Ana, durante. Uns sete anos, fez um trabalho intenso com as famílias biológicas das crianças que estavam abrigadas, para promover a reintegração familiar dessas crianças, em parceria com o Ministério Público e com o, o a Vara da Infância de Niterói e São Gonçalo. Das 400 crianças abrigadas em Niterói, e pegava São Gonçalo também, nós conseguimos reintegrar 20% o restante as famílias já não tinham vínculos mas as crianças continuavam lá já grandinhas esperando uma definição da sua situação jurídica se elas o que, que faria com elas violadas no seu direito fundamental constitucional a viver em família e isso foi provado para o Ministério Público e é a Vara da Infância o Juiz da Infância mas as famílias que foram, as crianças foram reintegradas. Nós fizemos um trabalho continuado de apoio a essas famílias, de supervisão, de cuidado dessa família através das escolas de família, porque é importante cuidar dessas famílias. Mas a gente tem que avaliar o potencial afetivo desses pais. Se há disposição e condições concretas deles receberem essas crianças de volta, sob pena da gente estar condenando essas crianças a passar a infância inteira que vai até 12 anos dentro de uma instituição de acolhimento. E uma adolescência, muitas das vezes, aí vem o estado tendo que remendar um monte de coisa Remendar o quê? Numa verdadeira colcha de retalhos. Agora a gente tem que criar a república de jovens. Por quê? As crianças, os adolescentes que viram jovens e que têm que sair do abrigo vão para onde? Em que condições? Aí fica a gente tem que criar um monte de coisa para dar algum jeitinho naquilo que nós não tivemos coragem de fazer que foi destituir o poder familiar e garantir o direito daquela criança estar numa família uma família que assume essas responsabilidades. A gente precisa ter essa coragem para a gente não pecar contra a criança a quem nós devemos defender o seu maior superior melhor interesse. Então fica aqui minha gratidão e quando a gente fala em primeira infância, né, todo mundo com foco na primeira infância. Mas e aí? Por que a gente ainda demora muito para destituir esse poder familiar e deixa a primeira infância passar das crianças dentro dos abrigos? Percebe que tudo está ligado e que a gente precisa ser mais ágil para isso? E isso não tem nada a ver com condenar a família de origem. Ela continua merecendo o nosso amor, o nosso olhar misericordioso, o nosso cuidado, o nosso apoio o apoio do Estado e da sociedade e ela vai poder ter a chance dela de ao se restaurar refazer a sua vida ter seus filhos ou até mesmo adotar uma criança da instituição quem sabe ela não faz esse caminho essa reescrita da sua vida bonita o que a gente não pode é deixar aquele ser crescendo à mercê de uma indefinição jurídica porque a lei é clara e a lei está ficando cada vez mais clara, com prazos bem claros. Nós não podemos nos curvar a isso, sob pena da gente estar criando aí uma irresponsabilidade do Estado, dos seus agentes, pela perda de chance de viver em família e de ser, ter a sua dignidade respeitada nessa criança e desse adolescente. Então, parabéns, muito obrigada. E hoje é um dia de muita emoção, porque a gente vê que aquele nosso sonho de colocar a adoção em destaque, pelo que ela representa. Ninguém aqui está querendo tirar filho de pobre para dar para o rico, até porque eu já disse como que acontece. Mas a gente está aqui para dar dignidade às famílias adotivas e dizer. Para todas as pessoas que desejam adotar, parabéns. Que a fecundidade desse amor que você tem no coração renda muitos frutos. Muito obrigada. Obrigada, Bárbara. É sempre muito importante, especial te ver quando você traz aí a questão do melhor interesse da criança. É uma comparação que a gente. Eu preciso fazer esse, esse registro aqui. Hoje, o que, é que a gente vê muito? Eu tenho meu filho, que é meu filho. Eu já até tirei a, a, a outra parte. Meu filho por adoção. Meu filho. É meu filho. Eu já brigava com, pela minha irmã, que era irmão por adoção. Aí, quando alguém dizia, ah, é sua irmã adotiva, Não, eu, é minha irmã. Não precisa avançar mais. Minha irmã. Agora, na hora da gente puxar para que as pessoas entendam esse processo, eu faço questão. Mas para que viva nesse contexto de afetividade. Você trouxe um ponto. Crucial. A efetividade, afeto, tem sido um dos maiores problemas na vida de muitos adultos hoje, porque faltou lá atrás essa, essa dose, esse tempero essencial, que é o afeto, que independe da classe social. E que muitas das vezes, família pobre, como eu vim de família muito pobre, mas tanto amor, tanto afeto. Que eu sempre falo, quando as pessoas falam algumas questões, eu falo, gente, eu não preciso disso, de bajulação e tal, porque eu não tive problema de afetividade. Então, eu ainda trago na minha, na minha carga muito amor e afeto para dar. Parabéns ao que tal Diana, parabéns por trazer esse fato, parabéns, porque a gente precisa se preocupar com o melhor interesse da criança. Criança, a infância passa muito rápido, é pé no acelerador. Meu filho já está um homem com 15 anos, já namorando, e aí? E aí? Já fazendo, já se encaminhando para um time de futebol, né? Cristiano, e aí? E essa oportunidade, e essa vida? Tem 15, anos, 15 anos, um homem. Se o senhor encontrar com 1,86m de altura, Silvana, você só vai é, olhar para ele e as pessoas falam: nossa, como ele parece com o pai, como parece com a mãe. É verdade. Pois é. E ele não, não, foi, não fomos nós que escolhemos ele. Ele que nos escolheu. Porque ele já tinha oito anos e alguma coisinha. Então, assim, é algo que a gente precisa trazer à tona. É romântico, é lindo, mas traz as dificuldades de qualquer filho. Todo adolescente. Eu fico muito feliz quando eu vejo que meu filho traz as dificuldades de todo adolescente. São tudo igual. sair tudo da mesma forma. Isso é sinal de Muito que ele está vivendo a vida dele, o curso dele, de uma criança, um adolescente, e vivendo a vida aí com todos os, os encalços que a, a maternidade e os desafios né, que a maternidade no, nos propõe. Então, é, quem quer ser mãe, ser pai, entre nesse desafio, porque você pode ser, é só você querer. Tá bom? Registrar aí a, a presença do Felipe Correia, que é coordenador da DBA, de Braços Abertos. Muito obrigada pela sua presença. O Lula, Barcelo, querido Lula! Eu te vi aí, meu amor. É coordenador do Rosa da Adoção e Catedral da Adoção, Lula. Está chegando o dia, da gente está todo mundo na colorindo Copacabana. A Mônica Ferreira, que é coordenadora do. DBA de braços abertos também, Mônica. Muito obrigada pela sua presença. Vocês são muito importantes nesse processo. Desculpa aí eu ter tomado um pouco de tempo, mas a gente precisa fazer esses registros, né, Bárbara? Das vivências, é, é, o caso concreto que é muito especial. Eu e você e o meu eterno querido professor, procurador de Justiça que é o sábio que experimentou a maternidade do ventre e a do coração. E quando você faz a comparação, é tudo igual, né? Por sinal, ele mandou um abraço, pediu mil desculpas por não eu estar entendo. aqui hoje, mas ele está no compromisso na, na FEMPERS, que é a Fundação Escola do Sim. Ministério Público. Aí ele aproveita né, que eu estou aqui e fala: me representa. <laughs> Marido e mulher. Mas é, é um, um exemplo a, a, ser, a, a ser usado o tempo inteiro, que o doutor Sávio é um dos melhores especialistas. É, tanto na questão vamos falar jurídica e em todos os sentidos mas também na prática concretamente então ele pode ter um monte de livros aí publicado e, e artigos e tantas outras coisas e coordenar ali agora a nossa escola do Ministério Público onde eu faço questão de dizer que eu tive a honra de fazer o meu minha pós graduação é, da criança adolescente, junto com o Felipe, aqui uma turma maravilhosa que nós tivemos, né, Felipe? Que o nosso grupo a gente não desfez até hoje. Está lá o nosso grupinho vivo. Passa a palavra agora para a doutora Silvana Moreira, que é presidente da Comissão Nacional de Adoção do Instituto Brasileiro de Direito da Família, IBDFAM, e da Comissão de Direitos da Infância, da Criança e do Adolescente também, da nossa querida OAB. Bom dia. Bom dia a todas as pessoas presentes. É cumprimento a mesa através da minha querida deputada estadual Tiaju, uma mulher de fibra, uma mulher que está mais uma vez à frente na frente parlamentar pela defesa da adoção, da família e da primeira infância. É muito bom ter a Tiaju aqui por viver a adoção e por viver todas as questões que a gente passa no nosso judiciário. Então, tê-la aqui conosco é uma luta para que o judiciário fluminense finalmente cumpra os prazos relativos ao direito da criança e do adolescente na parte protetiva. É, nós temos prazos fixados e esses prazos são reiteradamente descumpridos quer pela falta de contratação de psicólogos, assistente social e serventuários quer pela morosidade do próprio processamento. Hoje nós tivemos a, a informação, tia Ju, que o PJE, é, que é a tragédia que, nos, que nós enfrentamos todos os dias, né? Que é o, o processo judicial eletrônico. A implantação dele vai ser suspensa. Então o que já era ruim ficará pior, né? E com isso os nossos prazos vão ser perdidos e o pior, não os prazos, mas a infância de crianças será perdida pela morosidade do nosso judiciário. Uma outra questão que te ajude, tem ajudado bastante, mas que ainda não conseguimos resolver, é a separação das competências da vara da infância e da juventude da vara do idoso. Nós lutamos por essa separação desde o provimento número 36 do CNJ de 2014, que determina que as varas da infância e da juventude elas devem ter competência exclusiva em infância e juventude. E a gente ainda tem, no Rio de Janeiro, a competência acumulada com idoso. Recentemente, doutor Rodrigo, não sei se o senhor tomou conhecimento, houve um pedido para a separação da Vara do Idoso com a criação da Vara do Idoso, Curatela e Dependentes. E o que é que aconteceu? O processo foi arquivado. Então isso é um absurdo. Todas as tentativas que foram feitas para essa separação que cumpre uma determinação do CNJ não é cumprido pelo nosso tribunal. E esse tribunal não pode, como nenhum outro, alegar que a lei de responsabilidade fiscal está obstando essa separação, porque a Constituição Federal em seu artigo 227 determina que a infância e a juventude têm prioridade absoluta. Dessa forma, a Constituição Federal, obviamente, que é superior à lei de responsabilidade fiscal. E nós não vemos, no Rio de Janeiro, especificamente, essa prioridade com relação às varas da infância e da juventude. Não há prioridade de recursos, não há prioridade de contratação e não há essa separação. Lembrando que essa separação foi pedida sem custo para o Tribunal de Justiça, porque seria através da transformação de uma das varas de família em extinção no Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, transformando -a em Vara do Idoso, para que a competência idoso saísse, então, é, da competência infância e juventude. Uma outra questão: nós teríamos que ter, no Rio de Janeiro, município, cerca de 35 varas da infância e da juventude, nós só temos quatro uma vara para cada 200 mil habitantes a gente está chegando a 7 milhões de habitantes no nosso município então teríamos que ter 35 varas 35 psicólogos 35 assistentes sociais e 35 pedagogos o que não ocorre uma outra questão que também é, é, é muito séria no Rio de Janeiro né e a gente já que está falando de primeira infância é a família acolhedora crianças na primeira e na primeiríssima infância têm que estar inseridas em família acolhedora. E nós não temos famílias acolhedoras em todos os 92 municípios do Rio de Janeiro. Esse é um outro trabalho, tia Ju, que a gente precisa implementar no estado inteiro. Família acolhedora e por último, mas não menos importante, as repúblicas. Nós temos apenas uma república no Rio de Janeiro para seis jovens em Campo Grande. E o que é que é feito com os jovens que saem do acolhimento aos 18 anos, sem uma boa educação, sem o trabalho da autonomia? Para onde vão esses meninos e essas meninas? Cooptados pelo tráfico, gente. Porque não tem educação suficiente, educação formal, para buscar uma faculdade. E mesmo assim, como trabalhar, como viver. E estudar ao mesmo tempo, sem ter a educação básica, sem ter a sua família, sem ter aonde ficar. Então, a gente precisa pensar na infância, na adolescência e na juventude com prioridade absoluta. Então, o que a gente espera é que a frente parlamentar, mais uma vez, que é um trabalho hercúleo que Tia Ju vem empreendendo, que ela consiga é, lutar junto ao estado, junto ao Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, para que a gente consiga finalmente que a prioridade absoluta que está na Constituição Federal desde 1988 seja finalmente implementada. Então a OAB está aqui presente. Eu trago o abraço do nosso presidente Luciano Bandeira para a senhora, te ajudo desejando muito êxito nessa nova gestão à frente da Frente Parlamentar e também o grande abraço de Maria Berenice Dias, vice-presidente do IBDFAM, e Rodrigo da Cunha Pereira, presidente do IBDFAM, desejando êxito. Lembrando que o nosso marido, Sávio Bittencourt, né, Bárbara? Isso. Nosso marido Bastidade. é o nosso presidente da Comissão da Criança e do Adolescente do IBDFAM, o que nos traz muito orgulho onde vamos continuar juntos. Nessa luta. Muito obrigada, parabéns, Sergio. Eu acho que o doutor sabe, é marido de muita gente, <laughs> porque ele nos ajuda também, é pai de tantas crianças, é, e a gente, para além dos filhos dele, da casa dele, são cinco, né, Bárbara? São cinco, né? e, e cinco incluindo os do coração, filhos mesmo, todos é. os filhos e a gente sabe que o doutor Sávio e, a, e a, a, a doutora Bárbara são essenciais nesse processo e a gente fica muito feliz doutor Rodrigo se, se já começou lá é, uma audiência pública da, da comissão da, da criança na qual eu sou vice-presidente da comissão da criança do adolescente do idoso que é, na minha concepção aqui é essa casa também precisa fazer essa separação criar uma comissão só do idoso e deixar a comissão só da criança do adolescente a gente já até levou, eu vou, vou reforçar isso com o meu presidente, o Rodrigo Bacelar, que tem tido iniciativas maravilhosas aqui na casa. Está sendo uma experiência muito boa, porque é, a gente vai reproduzindo essa, essa acumulação de, de competências. Né? E essa, a criança já demanda muito, o adolescente já demanda muito, o idoso também demanda muito. Então, a gente precisa é, fazer essa, essa, essa separação para ficar melhor conduzida. Né? Então, o senhor registra lá para mim, por favor. Passa a palavra agora ao meu querido é, Felipe Fernandes, que também é presidente do Movimento Nacional de Adoção e da Comissão da Criança e do Adolescente do IBDFAM. Felipe, pode puxar para frente, Felipe. Eu acho que fica tá, mais tá, confortável. Está tá, tá, tá bem colocado. É, bom dia a todos. Um é, dia muito importante, esse dia da implantação dessa comissão Essa comissão a gente teve lá na inauguração dela em 2010. É, temos êxitos já desse tempo, eu, eu cito dois muito importantes, mas antes disso queria saudar é, a Bárbara Toledo, o doutor Rodrigo, o doutor Sérgio, que já saiu, o, o deputado Brazão, a doutora Silvana da Silva Moreira. Silvana do mundo, é, é, porque eu, eu tenho estado muito com a doutora da, Tânia da Silva Pereira, que também é um baloarte, como a Silvana é, da defesa da criança e do adolescente, do direito de infância, é, e acabei cometendo cometendo ato falho. Mas as duas são como minha, como, como mães para mim, assim como a Bárbara, né? Como a Bárbara. É, que me trouxe até essa matéria quando eu estava na faculdade ainda, o quintal estava começando. Na verdade, a gente começou um pouco antes, no nascimento da sua primeira filha, chamada Ana Laura, minha prima querida, e que eu morava na casa dela. E a partir dali eu fiz a faculdade e já comecei a trabalhar no quintal em 2000, na inauguração, que ela falou assim: Olha, precisamos de alguém para dar assistência jurídica, então vem para cá. Então, mesmo sem saber nada ainda, a gente já começou a trabalhar no quintal pelas mãos da Bárbara Toledo, que é uma inspiração, é uma, é, ela já foi duas vezes, a gente não falou aqui, não citou aqui, mas foi duas vezes presidente da Associação Nacional de Grupos de Apoio à Adoção, né, teve uma grande contribuição para a organização daquela, daquela é, instituição, né, hoje apoia o Movimento Nacional de Adoção e o Instituto Nacional de Convênção Familiar e Adoção, que é o INACF, é, enfim, muito obrigado, Bárbara. sua sua inspiração é absolutamente fantástica. E, por último, mas não menos importante, falar da LERJ, falar dessa comissão, falar da, da, dessa pessoa que assumiu essa condição com tanta humildade, com, tanta, com tanto respeito, com tanta é, é, vontade de fazer lá na sua primeira é, eleição, no seu primeiro mandato e foi fazer com essa humildade que, que lhe é peculiar o, o curso de direito da criança e adolescente naquela época no, é, não era agora é criança adolescente e famílias né é, do Ministério Público é, então ela foi fazer o curso de criança e adolescente lá no Ministério Público uma deputada que teve lá com a gente eu pude ser colega dela na, na época hoje dou aula na, na mesma na, no mesmo curso fico muito feliz dessa dessa evolução que o curso teve e, e, e nós podemos, podemos dividir aquele conhecimento, dividir os trabalhos em grupo, dividir as, as matérias né, de, de, de estudo, ela conciliando esse trabalho é, com o trabalho de deputada é fundamental que tenhamos parlamentares aqui na casa é, que tenham essa vocação. Né? É, as pessoas deveriam entender está na Constituição, né, que é dever da sociedade, da família, da sociedade, do Estado, e está também no Estatuto da Criança que é dever da família, da sociedade, do Estado e da coletividade também é interessante isso, da comunidade. É, tratar a criança adolescente com prioridade, ela trata, ela sempre tratou desde o início, desde o primeiro dia que conheci. Então te Ju, é muito obrigado, né, muito obrigado, é, a, a sua figura é de suma importância. Para que os nossos direitos das nossas crianças sejam consolidados no Estado do Rio de Janeiro. Quem sabe é, mais para frente na, no Congresso Nacional. Né? É, a gente torce para que sua carreira é, continue e, e seja profícua, enfim, que você chegue em todos os lugares. Como é, a gente sabe, por exemplo, quando ela esteve na Secretaria de Assistência Social do município do Rio, ela que criou a, a tão falada FACO, as famílias acolhedoras, que é, aqui no Rio era uma estrutura absolutamente é, é, sem é, atuação. E com, a gente precisa disso em todos os 92 municípios, mas a gente precisa de gente que crie, que comece. Comece com, cadastrando as pessoas que querem ser famílias acolhedoras, mesmo sabendo que essa não é ideia é, para a adoção especificamente, mas a família acolhedora fica com a criança e é preferência legal para a colocação da criança que não pode ficar com sua família de origem. Ela não deve ir para uma instituição coletiva, ela deve ir para a família acolhedora, que dá uma assistência muito mais particular, muito mais é, é, ímpar para aquela criança. Então, o Tia Ju é, é mais um, um predicado que, que a senhora tem. E falar também de algumas conquistas que nós tivemos já com a comissão instaurada, que era a comissão de adoção, no início, como a Bárbara falou, é, como a lei da gratuidade dos emolumentos cartorários com relação às pessoas que querem se habilitar para adoção, isso é, foi fundamental. Era, era caro, era difícil, as pessoas tinham dificuldade para pagar essas é, custas cartorárias. Já era um trabalho da ANOREG por normas internas, por trabalho da Doutora Bárbara, né, junto com a Associação dos Notários e Registradores do Estado, que foi consubstanciada depois com a lei. Da gratuidade para essas certidões cíveis e criminais que são necessárias para as pessoas se habilitarem para a adoção e entrarem no que chamam de fila, eu prefiro banco de dados, mas entrarem na fila da adoção. E também a lei do nome afetivo, né, que é algo fundamental, especialmente a gente está falando aqui de primeira infância, especialmente para crianças que começam a se reconhecer com o próprio nome. É, e o nome, elas já estão na família adotiva, e eventualmente o nome que está na certidão de nascimento, que está é lá constando, não é o nome da família, que ela já está. Então, ela quer usar o seu nome, ela quer escrever o seu, vai aprender a escrever o nome, ela não quer falar que o nome dela. Muitas vezes o nome, até o primeiro nome, é mantido por conta da questão personalíssima do nome. Mas o sobrenome é o da família que ela está, e ela quer falar isso. Então, o, essa lei do nome efetivo afetivo, é, que, que também é produto dessa dessa comissão, é, ela dá dignidade a essas crianças, especialmente nesse momento ali de cinco, seis anos que ela está aprendendo a ler, escrever, e ela quer se identificar com a família que cuida, que ama, que tem carinho, tem amor por ela. Então isso foi fundamental, é um grande passo da comissão, entre vários outros, entre várias outras articulações todo ano é a comissão que nos auxilia e praticamente capitaneia a a, a a caminhada da adoção, né? A caminhada da adoção é algo é, é uma festa em Copacabana, né? A gente vai para lá celebrar nossos filhos, celebrar nossas nossas vitórias, enfim, é muito importante que a gente tenha esse apoio dentro da Alerj, é, especialmente com essa mulher tão é, tão vocacionada para essa área, né? eu, eu, eu para finalizar, queria dizer também é, que antes de presidente do, do Movimento Nacional de Adoção, eu sou presidente da AMAR, né? que é a Associação do Movimento de Adoção do Estado do Rio de Janeiro. Então, a gente tem os grupos de apoio à adoção, filiados. Obrigado a todos. Eu vou homenagear todos os grupos de apoio à adoção aqui presentes, na figura do Lula. O Lula, que é o menestrel da adoção. Levantei, Lula, para a gente ver você. O Lula. Que é o menestrel da adoção no Brasil. Ele participa há mais de 20 anos do movimento, vai, corre o Brasil com o carro dele, já quebrou o carro na Amazônia, já foi até o até fora do Brasil, né? já, já vai para o vai Uruguai, foi para o Ushuaia lá de carro, enfim. Ele mete o pé e leva tudo da adoção: leva os livros, vende livro compra livro e traz de São Paulo para cá e traz para. Enfim, o Lula é uma, é uma, é uma força. Né? Então, em nome das instituições que uh, nós representamos hoje, que eh, são MNA, Amaro, IBDFAN. Eu, eu sou o presidente aqui da comissão é bom falar que o Sabe Nacional. Eu sou da do Rio de Janeiro só, tá? Tô, ainda não não estou nesse nível. É... E também da OAB, que, que tem minha presidente da Comissão de Direito da Criança e Adolescente, que a gente criou também lá em Niterói, a Comissão de Direito da Criança e Adolescente, ela foi, ela foi convidada. e, ah, e é, eu, eu Sou, eu sou pres, vice-presidente dela no estadual, e agora, agora não mais, sou apenas fundador e membro da, da Comissão de Direito da Criança e Adolescente e Adoção. A gente incluiu lá em Niterói essa. É, é, falar em adoção, porque a adoção, como a Bárbara disse, eu não vou repetir aqui. É, muito, a gente teve, por muito tempo, ela como uma segunda classe de filiação. E hoje a gente tem absolutamente uma orientação que a adoção é a única opção, como ela disse. Né? Se você não adota seus filhos biológicos, pai você não será. Se você não, não adota seus filhos biológicos, filho ele também não será. Então, a adoção é necessária para qualquer caso, né? seja de filiação biológica, intervenção da medicina ou não, né? pelo sexo, pela inseminação, pela fertilização. E também, nas, lógico, nas filiações adotivas, obviamente, até nas filiações socioafetivas, que nós temos agora essa inovação legislativa. Enfim, é, vocês esgotaram os temas que eu gostaria de falar, mas eu fico feliz com isso. E é, agradeço a, a, a Tia Ju, a Alerge, é, a plateia, as pessoas que estiveram aqui prestigiando. Muito obrigado pela participação de vocês e muito obrigado pela atenção pela paciência. E a nossa caminhada está é, aí pertinho, né? E a gente vai estar. Tá, eu ganhei um presente. É, vamos estar todos. Eu acredito que é, quem não conhecia, que está ouvindo falar hoje, com certeza vai estar com a gente também na caminhada. Cada ano cresce mais. A gente tem conseguido é, convidar várias famílias, Bárbaras, famílias. na, na pós-pandemia que a gente fez, já na online, que a gente fez aquela caminhada online, já tinha famílias que não tinham conhecimento e na online passaram a ter conhecimento aí quando voltou o presencial a gente é, já estava com elas na, na Copacabana e agora já estão falando ah quanto é sempre calma a gente já está caminhando com os ofícios a gente vai ter aí a nossa é, é, maravilhosa caminhada alegre colorida Caminhada da adoção. Último final de semana de maio, De maio. Isso, último final de semana de maio, sempre. De maio. Né? Isso, vai cair dia 28. É. é. Recebi aqui da Bárbara um, um livro lindíssimo. É, tá, já está em todas as livrarias, Bárbara? Não. Não? Só no quintal mesmo. Só Você no quintal. É. Então no a gente site. vai começar Entra a fazer no site, no nos site. nossos e quintais. E na mão do Lula. É, é, eu estava olhando aqui, e eu vi aqui Ana Laura Toledo. Eu falei, Ana Laura Toledo é a sua filha. É uma, uma das filhas do coração, e filha, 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 filha de verdade, porque eu nunca vi tanto amor depositado nesse pai, nessa mãe, como é, ela sempre está nos eventos, sempre está nos lançamentos dos livros do pai, sempre. É, já vi aqui que já concluiu o jornalismo, né jornalista, gosta de viajar, gosta, olha, também gosta de escrever, né e ela sempre contava essa história, e virou livro. Eu fiquei super feliz. Porque a gente acompanha esses filhos, né? E agora tem o livro da, da Ana Laura. Eu quero muito fazer a divulgação. Eu vou, vou passar o contato para o meu filho, para ver se ele se enturma aqui também nessa live. Quem que ela sabe faz. ele não pode ser o próximo entrevistado para a live. É Aí, verdade. É, é verdade. Então, eu fico super feliz. A gente vai vendo esses filhos, né? Esses filhos. Que tiveram oportunidade e têm a oportunidade de ter um sobrenome, de fazer parte de uma família, de escolher os seus nomes. Enfim, é toda uma rede de afetividade tão, tão especial que só a gente que convive e vive com isso sabe o quanto é importante e é especial. Eu fiquei super feliz. Fala, é, transmita para ela o meu, a minha felicidade, essa essa linda menina nossa está uma moça também eu só queria explicar para quem não sabe a Ana Laura é na pandemia ela tudo foi virtualizado as reuniões ela resolveu fazer uma live no Instagram entrevistando os filhos adotivos e é muito interessante que sempre a gente fala trabalha muito com os pais quer dizer com os pretendentes então é na ótica do adulto, de quem tem a responsabilidade. E aí foi dada a oportunidade para que os filhos falassem, contassem a sua história. Até a filha de Silvana, né, Ana Gabriela, falou também. Maria Gabriela. Maria, Maria Gabriel. Gabriela. A outra é Ana Carolina. Como é, misturei tudo. É, mas eu misturo dos meus filhos também. Eu chamo um por um nome do outro. <laughs> aí é. Isso é muito legal, porque os pretendentes à adoção começaram a ter a oportunidade de ver a adoção sob a perspectiva do filho, do filho. já crescido. Né? E ver, gente, que é normal, que dá certo, que eles não são é, é, pessoas desvirtuadas, que vão fazer coisas erradas, vão até fazer coisas erradas, como qualquer jovem, como <laughs> nós fazemos coisas erradas. Nós fazemos escolhas erradas uhum. também. Né? E a gente depois tem a, a oportunidade de consertar. É verdade. <laughs> então é muito bacana essa live. Acontece sempre na última semana do mês, na quarta-feira. Eu vou postar o livro depois e, e, e falar da live. Vou falar um pouquinho sobre isso e convidar para a participação da live, Thalita. A gente vai. Fiquei nas, super feliz. As redes do quintal, o né, que acontece isso, no isso. Instagram? Eu vou do marcar quintal. o quintal e a gente vai fazer. Essa divulgação. Bom, vamos caminhando para o fim, que depois eu vou correr lá para, para a, a reunião que, que, que está acontecendo. Na verdade, é uma audiência pública, né? e ela se estende, dá tempo de eu participar também. Mas, antes, eu queria é, votar para as sugestões dos temas para as próximas reuniões da frente, é, tendo sido uma delas proposta pelo o, o querido do, doutor Sérgio, né? o juiz, é, que é especialista na área também. Mas eu queria abrir também para sugestões da Bárbara, do Felipe, da, da própria Silvana, para que a gente possa também deliberar aqui é, temas. Aqui tem um dos temas sugeridos, as famílias e o envelhecimento populacional. As políticas sociais dão conta? Seria uma, uma das propostas. A outra. é a, a segunda é a coparticipação dos Estados e dos municípios na obrigação de fornecer. Acompanhamento psicológico nos processos de adoção para os adotantes e as crianças e os adolescentes. Foi uma sugestão do doutor Sérgio, que eu achei super interessante. E o outro, a situação das políticas públicas para a infância no estado do Rio de Janeiro, à luz da, da Lei 13.257 de 2016, né? que é aí um, um marco regulatório aí da primeira, primeira infância. Né, que a gente comemora, comemoramos né, sete anos. É, com alguns pa pequenos passos de avanços, mas a gente já traz a luz aí ao tema. Mas também é aberto a sugestões para que a gente possa é, deliberar. Eu queria já fazer uma sugestão, que é a entrega legal para adoção. Sim. E trazer, quem sabe, para esse auditório. É, a área médica, os conselhos tutelares, os CRAS, CREAS, justamente para é, é, se empoderarem desse, dessa, desse dispositivo legal que está no ECA, mas que foi recentemente, agora final de janeiro, regulamentado aí pelo CNJ através da resolução aí os juristas 485, né, ou 483, se não me engano. E e que diz o passo a passo, e até trazer os registradores civis para cá, né, que vão ser responsáveis aí pelo pelos registros às vezes sem nome, sobrenome e sem referência quando essa mulher no seu direito de, de entregar o filho, porque a maternidade não é uma obrigação, mas ela é um direito. E a, a pessoa tem esse livre-arbítrio de exercê-la. Né? E com esse ato de amor, de responsabilidade, entregar, ela pode ter o sigilo garantido. Foi o que não aconteceu com o caso daquela atriz. Bianca, não, Clara Castanho. Clara, Clara, Clara Castanho. Castanho. Então, eu acho que é importante a classe médica trazer um tema. O tema é muito assim, é, é, deputada Tiaju. É, é, nós já temos bases é, é, jurídicas é, consolidadas aí, já estruturadas. E a gente tem que divulgar isso. Com certeza. Porque, por um lado, garante o direito à vida, porque ele compatibiliza o direito da mulher e o direito com o direito criança. do nascituro. É, do nosso né? Então, que está protegido na nossa, na nossa legislação. Então, quando faz esse caminho de convergência... É, é, respeita essa dignidade dessa mulher, né? mas a gente precisa informar essas outras instituições, essas outras áreas de atuação ainda estão sobre como fazer esse atendimento, que já está tudo escrito lá bonitinho. É, Bárbara, Acho nós legal. temos uma lei estadual que é a Lei 8594 de 2019, aprovada aqui por essa casa, né, que trata da entrega voluntária em adoção. E Além da, da resolução do, do CNJ, além do estatuto da criança e do adolescente, nós temos uma lei estadual sobre isso que não é cumprida. Essa lei determina que em todas as instituições é, médicas que tenha a, a, a possibilidade de parto, né, não só as maternidades, que conste lá uma placa informando que a entrega legal isso. é legal, né? e eu perguntei a algumas pessoas né, nessas reuniões que nós temos em campos em Cabo Frio, se os hospitais tinham essa placa, não tem. Ninguém nem sabia da existência da lei. Então a gente precisa que uma lei que foi aprovada aqui por essa casa, sancionada na época pelo então governador Wilson Witzel em 2019, que ela seja cumprida. O, o que importa, gente, é, é leis. A gente tem, tá? tem até leis excelentes, mas elas não são cumpridas. A Constituição Federal também não é cumprida. né? Então, lá, prioridade absoluta. E eu gostaria de sugerir, é, é, tia Ju, um dos temas é, é a separação de competências. Né? Idoso da infância e da juventude, convidando a, a atual presidente da SEVISG, que é a, CIVIG, a Coordenadoria de Articulação das Varas da Infância e da Juventude, e do Idoso do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, que é a doutora, a desembargadora Daniela Brandão, para que a gente esteja numa reunião conjunta, juntamente do Dr doutor Sérgio, doutora Raquel, Crispino, para que a gente fale dessa divisão de competências, né? Porque é um processo já existente, já arquivado e que a OAB está entrando agora para reabrir a OAB do Rio de Janeiro, para reabrir esse processo, lutando mais uma vez pelo melhor interesse de crianças e adolescentes. Nesse sentido, só para completar, Silvana, eu acho que a gente tem que falar Depois, também... Depois o querido Lula quer falar. Sobre a questão da é a gente criar é, juízes auxiliares nos, nas competências que têm que, que são todas fora da cidade do Rio. O Rio tem quatro varas protetivas e uma vara infracional. Para a gente buscar a separação dessas varas, mesmo que não sejam separadas de forma a ter uma vara protetiva de adoção, só para adoção, guarda tutela, etc., é, que a gente tenha juízes separados para julgar a, a parte infracional, porque é, é desumano a gente ver, não sei se, já tem, se vocês já tiveram essa oportunidade, é, a gente vê as audiências de infracional, que aqueles garotos é, é todos é, uniformizados ali da instituição. O doutor gente, Sérgio foi fazer é? um agora, quando ah, ele, ele ah, saiu daqui, é. ele foi, foi presidir uma audiência. É, é um até os sem Isso. poder, mas enfim, a, a questão aí é que a gente tem que conseguir algum nível de separação é, da, da protetiva. Com relação ao infracional, como é no Rio. Sim. No Rio a gente tem uma defasagem gigante, porque o, o provimento é, 120, o 36 falava em até 100 mil. Né? Tinha que ter uma vara exclusiva de infância para até 100 mil. E agora o 116 fala 116. até 200 mil. É, teriam que ter 35 varas, mais ou menos. É, né? no, no Só Rio. temos quatro. Isso no Só Rio. Só que, por exemplo, se eu não lançá-lo que aqui do lado tem, tem um milhão de habitantes tem, e varas. tem uma vara. Uma vara. É, então, é, e mesmo assim, acumula idoso, acumula infracional. Aqui no Rio não acumula infracional. Tem que pensar nessa questão, eu queria colocar como sugestão aí, essa questão do infracional especificamente. Separação, né? Mesmo que não seja separação, mas que tenha... A designação de juízes. De é... para fazer essa... É, é, tocar essa parte, porque fica misturado, tem prazos e a gente acaba dando é, é, mais ênfase, a gente percebe que o judiciário dá mais ênfase ao infracional, muitas vezes, do que do protetivo. Então, habilitação fica para trás, adoção fica para trás, destituição do poder familiar fica para trás, acolhimento fica para trás, FACO fica para trás. E, e quando a gente vai ver a, a história desses meninos, que o, nós tivemos no nosso curso um, um núcleo, né? que era exatamente. Eu dei até a minha experiência de acompanhar e de visitar o Degase, que é uma política que a gente sofre, porque é, por mais que tenha esforço dos servidores públicos, é uma política muito precária, precarizada. Que eu, eu não gosto nem de falar sobre, que eu fui a Brasília várias vezes para falar sobre isso. Porque se a gente não cuida da área protetiva, a gente vai empurrando os meninos para a área infracional e empurrando é eles para a área criminal. Perfeito. Né? Então, a gente vê um empurra-empurra. Um ao invés de proteger esse sujeito de direito, a gente começa a empurrar ele para um, um abismo sem fim então eu estive com, com os ministérios que tratavam com a ministra que tratava com os secretários que tratavam dessa temática para a gente olhar a lei do sinase para a gente revisar que são problemas é crônicos estão ficando crônicos e a gente não conseguiu mas eu não desisti né eu, na maioria das vezes eu componho alguns trabalhos a nível nacional algumas frentes e união uniões que as, as pessoas não entendem porque às vezes eu vou tanto a Brasília porque eu não posso ficar esperando cabos, é, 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 vozes nada contra de deputados federais que têm lá suas atribuições e, e problemas e que não priorizam a prioridade absoluta. Então, eu, eu via união que eu faço parte, que é o NALI, eu pego minha bolsinha, pego meu avião e vou tratar dessas questões lá com o Ministério, porque a União marca a agenda para mim, eu não dependo do federal, nada, não estou falando mal aqui das esferas, nada disso. Mas é que essas coisas têm pressa e eu não, eu não consigo ficar esperando. Então, eu marco com o ministro diretamente, marco com o secretário nacional diretamente e vou me embora. já comecei essa saga. Ah, sem dúvida, <laughs> essa... Essas questões, têm que ser transversalizadas. Exatamente. A gente tem que tratar com o executivo, com o judiciário, com o legislativo, para a gente conseguir alinhar e conseguir execução. E Senão, quanto a gente não mais aliados a gente consegue nessa. Nessa luta, às vezes as pessoas até confundem, Bárbara. A senhora é deputada federal? Não, eu sou estadual mesmo. É que eu sou abusada. Então, a gente vai com o pé no acelerador. Tá... Né, é, o microfone, peraí, Nélio, porque tem que gravar. Para a gente já caminhar para o fim. Antes disso, não, deixa eu só deliberar, acho que o microfone já até saiu da. já tô tá? com o microfone aqui. Lula. Sou eu. Lula. Ah, não, é Lula. Deixa eu dar a fala para o Lula que ele está primeiro, e depois a gente já deliberar aqui e, e encerrar. Eu queria dar três sugestões na realidade. Nessa questão da saúde nas maternidades que a Silvana falou, também as mães têm um local separado, essas que vão entregar, porque elas são muito julgadas, tanto pelas mães que estão tendo os filhos, quanto às vezes pela, pela equipe lá de enfermagem, de médico. E se ela tiver um local reservado para ela e for divulgado isso, isso vai melhorar. A segunda questão, é, não sei como resolver mas divulgar na receita. Porque hoje, quando a criança nasce, ela já, ela já tem a certidão e tem o um CPF. E, quando essa criança vai para adoção, está tendo um problema. Primeiro, dos pais marcarem para cancelar o CPF e ter um novo, porque hoje é tudo digital e não consegue. Então, precisa ir pessoalmente. Às vezes, o, o organismo não sabe. Então, vê como resolver isso. E, se possível, na questão do nome afetivo, se tem como através da lei que já existe, é, os pais terem como resolver esse CPF, porque o que acontece é o seguinte: tem casos que às vezes as adoções levam dois, três, quatro anos, tá com o CPF antigo, a criança já está com os pais é, que está no processo de adoção e precisa do CPF porque não pode usar o deles para as despesas. E a, e a última questão, não menos importante, é que a frente parlamentar possa se reunir com os grupos de apoio à adoção de dois em dois meses para a gente trocar as experiências Sim. vendo o que é que tá precisando. É que ah, é excelente, Boa, Lula. obrigada Lula. É, Lula. Lula, eu tra vou trazer aqui uma experiência prática. É... O meu filho está vivendo um momento que ele não, não quer dizer que, que, é, que é adotado, ele não quer no momento viver o querer agora, o não querer agora está entrando e a gente vai respeitando nesses momentos. Mas eu tive um problema sério com o CPF dele. Porque eh, o, o CPF ele escolheu o nome, já um menino com autonomia, ele, ele quis tirar um dos nomes dele e ficou só o segundo nome, Victor. E o, o, o danado do CPF do menino estava vinculado e só vinha com o nome antigo dele, que ele não queria. E a gente tinha uma viagem internacional, que era a primeira viagem internacional dele. E, e a gente viajou com atenção, com, cheio de documento do juiz, de tudo, porque o CPF do menino, o passaporte dele foi tirado com, com o nome dele, que é Victor. É, tudo dele estava Victor, mas o CPF da criança estava com o nome anterior. anterior. Então eu já estava em outro pra... país, a gente estava na Itália, quando a gente recebeu a informação que o CPF dele, aí eu recebi né, o QR Code e tudo. Aí a tensão me diminuiu porque eu, eu, eu vivia o um medo, é, Ana, de dar alguma... Bárbara, de dar algum problema. Eu já, eu falei, eu não vou afustar o, o desejo do menino de viajar comigo, com a mãe, mas o nome dele estava atrelado a outra mãe. O CPF atrela a, a outra família. Então, olha a situação que a gente vive às vezes, a angústia que se vive, um fato que você trouxe aí que é importantíssimo, né? São vários, casais... vários casos. Exatamente, isso é um problema sério que eu vivi na pele. Eu vivi então, na pele. Uma reunião com a Receita Federal é. seria importantíssimo para a gente tratar não apenas da questão do CPF, de crianças e adolescentes adotados, mas também é, é, da questão daquelas crianças que só têm um pai. O que uhum. é que acontece com o CPF da criança que só tem um pai? O pai vira mãe. Porque no Brasil não existe atrelamento pelo nome. Paterno, só o materno só pelo nome materno então é, é, título de eleitor e CPF são todos atrelados ao nome da mãe e isso já foi ó colocado pela Angela na minha gestão junto a, a, já, a de 89 anos General, atrás eu, desde 2011 mais ou menos 2009 Você eu tá conheci louco, um, um pai um pai ele era pai solteiro era pai solteiro que ele adotou um adolescente pai solteiro ele ah. era solteiro e adotou o menino Mais e estava com esse problema também do CPF, porque o CPF do garoto estava atrelado e não conseguia atrelar o nome dele. Ele adotou, ele não, ele não pegou a guarda do garoto. Ele quis, hoje você, mesmo sendo solteiro, ou, ou casado, antigamente não podia, né? É, há, há alguns anos atrás. Hoje o solteiro pode adotar, mas ele teve esse problema, porque ele era pai, pai e mãe desse menino. Né? E ele não conseguia, estava com dificuldade, eu perdi até o contato dele, e eu não sei se ele já, pelo tempo, já deve ter resolvido. Mas tem esse, esse grave problema que a gente precisa é, conversar ele e resolver. Ele virou, virou mãe. Ele Hã? Resolveu dessa forma. Ele ah, ele mãe. virou mãe, ele não é. pode ser pai com CPF, não. quer dizer, isso não existe. É... E, e, e assim, vamos combinar que o nível de simplicidade de resolução que uh, os cartórios já resolveram há muito tempo é colocar pais. Só, só trocar. Não, é. não precisa ficar mãe ou e, pai, Você bota mãe, quem são os pais, vai ser a mãe ou o pai, quem no caso que hoje dois é homens o, o, é, é mais os dois o padre homens, mas o poder é um, já é um o solteiro. poder familiar, então da família quem está adotando esse Vou dar a palavra aqui para o Nelly para a gente. Então, assim. Então, a minha fala é somente uma questão técnica do direito, porque, assim, pelo que eu entendi, tanto a doutora Silvana, como o doutor Felipe, como o doutor Sérgio, falaram sobre a questão da separação de poderes e da necessidade de repensar a competência da vara de infância e juventude. Então, o que acontece? Quem pode fazer a propositura para poder iniciar esse processo por conta de forças, de mandamos constitucional, é o presidente do Tribunal de Justiça. Então, nós temos a Lei de Organização Judiciária do Estado do Rio de Janeiro, a excelentíssima deputada, que tem uma boa entrada junto com o com seu esposo e todas as pessoas que já passaram por aqui, podem conversar com, com eu vou o Dr. Ricardo, com o doutor. desembargador Ricardo Cardoso, que é uma pessoa, enfim, que eu fui professora, é uma pessoa super aberta. Os concursos da magistratura, pelo que, eu, pelo que o desembargador Marco Aurélio, em reunião conosco, teve. Vão ter dois concursos. Já há a possibilidade agora dos juízes, inclusive do artigo 3A do CPP, também estarem contemplados. E por que não melhorar isso com a lei de organização judiciária do Estado do Rio de Janeiro? Sim. Então, essa é uma questão técnica, somente do direito, por causa do, da iniciativa. E essa lei não pode ser proposta pelo por conta da separação dos poderes pelo, pelo legislativo. A gente não pode fazer indicação. Judiciário. A gente faz uma indicação legislativa, é, dando. É, é, autorizando entre aspas para né? que ele mande para de que repente. ele mande a mensagem enfim mas eu acho sempre bom a gente marcar uma reunião antes conversar Exato. aí junto vamos. com os grupos de apoio à adoção, Bárbara com com o Sávio a gente alinhar as agendas então vamos fazer é, os temas foram ampliados mas assim é, são todos muito importantes aí junto depois nós vamos é, criar Bárbara e todos que estão aqui um grupo de WhatsApp de, deliberativo só para a gente é, é, Lula também, a gente discutir temas que são direcionados à questão da família mesmo, a questão da primeira infância, a questão da adoção, porque tudo está muito atrelado. Por isso que eu ampliei o nome da, da frente, porque a gente pega realmente uma frente porque engloba, né, é, Barbara? Tudo isso a gente precisa cuidar das famílias, a gente precisa cuidar da primeira infância, porque as nossas crianças estão perdendo a infância dentro dos abrigos, podiam estar numa família acolhedora, transitória, e a gente. Tem, tem famílias acolhedoras essa semana teve um, um foi a semana passada é, era cadastrado família acolhedora cuidava de um, um adolescente com problemas severos mentais severo muito severo aparente e é, abriu mão se, se descompatibilizou da família é, acolhedora para adotar uma criança com mais com 16 anos já com, com problemas Severos mentais, que vai entrar em que fila, que é quase impossível as famílias entrarem em fila, olha, eu quero um adolescente de 16 anos, com problemas severos mentais. Isso envolve uma afetividade enorme e essa, essa família adotou esse menino. Então, são diversos exemplos e questões que a gente traz. Aí vai explicar. A explicação é o amor, o mesmo amor que uma mãe que gesta um filho, que traz alguma. É, deficiência, síndrome, é, seja lá o que for, é o mesmo sentido. A, gente, a explicação é o amor, não tem explicação. A explicação é o afeto, é o amor, é o carinho, é, é a ligação, o um entrelace de almas, como eu coloquei bem no meu TCC, no final da conclusão, porque eu falei sobre é, o apadrinhamento afetivo como um caminho para adoções tardias. Porque você encontra essas, essas alminhas que se entrelaçam e que você cria uma afetividade imensa e que você não quer mais desvencilhar daquela afetividade. É sobre isso. Crianças que não estão em fila alguma, não é, Bárbara? Que não estão em fila nenhuma, que a gente não vai atrapalhar fila alguma e que não entraria nunca na fila, talvez, e que teve a oportunidade ali através de um. Eu até convido a todos que estão aqui a, a se cadastrar. Né? minha assessoria já já tem visitado enfim no programa de apadrinhamento do Tribunal de Justiça eu me, me, me cadastrei no apadrinhamento afetivo que culminou numa adoção vai ser sempre assim não sei dizer mas é uma experiência muito é muito boa e que culminou na adoção poderia não ter culminado mas culminou numa adoção então eu faço convite a todos vocês né, que possa é experimentar, fazer esse experimento, Fabinho. Você tem tanto amor para dar, tanta, né? Eu faço um convite a todos vocês. A gente, a gente sempre fala para os nossos filhos, né, Bárbara, já caminhando o fim, quero terminar dessa forma. Sempre a gente fala quando ele fala de comida para eles, a gente fala assim, como é, Vamos experimentar, vamos experimentar. Você tem que experimentar, você tem que, você não pode dizer que é ruim, que é bom se você não experimentou. Então, Vamos experimentar e, e nos permitir, vamos nos permitir. Nos permitir. que às vezes, a gente não se permite certas coisas e a gente precisa se permitir. É, eu queria aqui fazer um convite, bem lembrado ao Nélio, você podia ter convidado mesmo. Nós vamos estar no dia 10, não é isso? 10, é, no, na Sala Multiuso do Museu da Justiça, é, ali no, na Rua Dom Miguel, 29, no térreo, no centro. Esse mês nós estamos é, falando sobre é, o autismo, né? Esse universo, esse mundo azul que hoje virou colorido, as pecinhas hoje não só mais azul, mas colorida também. E a gente vai estar ali falando. Eu vou, vou ser uma das palestrantes falando é, sobre os direitos das pessoas com transtorno de espectro autista. E eu convido a todos vocês. A gente vai estar divulgando. Já estamos divulgando. Vamos passar a divulgar nas redes sociais. E convido todos vocês a, a participar, a discutir. Tem, vai ser por inscrição. Né? Tem inscrição, porque é o local. Mas a gente é daquele tipo que, se inscrição passar, eu não quero nem saber. Fica gente um do lado do outro. Não é, Bárbara? A gente não restringe quando tem esses assuntos. te Ju, um minutinho. Uma coisa importantíssima. Gente que vai fazer imposto de renda, não esqueçam de fazer a doação para o fundo da infância. Por favor. Tá? Por favor. A gente pode fazer essa doação. É dedutível do nosso posto de renda. Então, por favor, lembrem de fazer a doação no, tanto pessoa física como pessoa jurídica para o fundo da infância. Exatamente. Também a gente podia até falar sobre isso. Então ficamos aqui é, com os temas. As famílias, o envelhecimento populacional, as políticas sociais não conta. Uma pergunta. É, capacitação. É, desculpa, a participação do Estado e dos municípios na obrigação de fornecer acompanhamento psicológico nos processos de adoção para os adotantes, as crianças e os adolescentes. A situação das políticas públicas para a primeira infância no estado do Rio de Janeiro, à luz da Lei 13.257. A entrega legal, que também é outro tema. A superação, é, a separação das competências das, das varas. Também sugestão do, do Lula, a questão do, eu tô globalizando, espaços separados para as mães, que a gente pode estar tá falando na entrega legal também, Lula, da, desse espaço de separação das mães, para elas terem mais uma preservação dessa, dessa entrega legal. E a questão do, do, do CPF pós-adoção e para os adotantes que vão adotar, que são pais. Que a gente possa fazer uma reunião, enfim, para que a gente possa ter uma, um caminho, uma solução a quatro mãos aí dessa questão. Então, eu, eu acho que por hora é isso, já passamos até do horário. Finalizamos, gostaria de agradecer a presença de todos e todas e reiterar o nosso compromisso com a frente parlamentar. Também não posso deixar de agradecer aos profissionais que contribuíram. É, para que esse evento acontecesse, a TV Alegre, nossa querida TV Alegre, o nosso cerimonial, que está sempre presente e muito prontificado para nos ajudar a articular, preparar e acompanhar todos a a, os nosso, nossos eventos, a comunicação social, a segurança da casa, o departamento médico, o departamento de sons, assessores, das assessorias dos deputados e os assessores do meu gabinete, que estão sempre juntos, junto com a gente, trabalhando. E agradecer ao presidente Rodrigo Bacelar, o presidente dessa casa, que tem nos apoiado em todas as iniciativas. Ele tem pedido para a gente trabalhem, e trabalhem bastante para mostrar que a nossa casa é uma casa produtiva. E é isso que nós estamos fazendo. Tenham todos uma ótima tarde. Vamos fazer algumas fotos aqui, uma gravação, e depois eu vou lá para a audiência pública, que está tratando das políticas públicas. Para, a primeira, para, para, para as crianças, adolescentes e idosos. Muita coisa, né? Que Deus abençoe a todos e declaro encerrada a instalação, a reinstalação da frente parlamentar da família, da adoção e da primeira infância. Vamos ao trabalho. Oi, pessoal.